Ai, Bruno. Estamos chegando no nosso apartamento. Não sei se vocês perceberam, mas os últimos vídeos que eu coloquei da obra acontecendo e rolando, eu não estava. Por quê? Porque eu peguei coronavírus. Quem me segue no Instagram sabe. E aí o Bruno também pegou, a gente ficou isolado, então a gente ficou resolvendo muita coisa por Zoom. E aí eu não filmei pra vocês, porque eu já tava meio mal, e aí, enfim, não filmei. Então o vlog vai ter um gapzinho aí, mas agora estou de volta pra filmar pra vocês os detalhes da obra e tudo mais. A gente tá indo fazer uma reunião com algumas equipes essenciais, assim, da nossa casa. Tanto a SE Advisors, que tá fazendo a obra, quanto os nossos arquitetos Figueiredo Fischer, com a Tripé, que faz a automação, que fez a minha casa atual e vai fazer a nova. A Hertz Esquadrias também, ele vai lá hoje para fazer uma reunião, então a gente vai otimizar a nossa ida para o AP, vai fazer reunião com um monte de gente, assim, enfim, turnos, para a gente poder definir tudo, várias coisas técnicas, várias coisas que precisam ser definidas. E é isso, estamos chegando, aí vou ver o que eu consigo gravar pra vocês, tá? Porque geralmente essas reuniões de definição eu fico tão focada que acabo esquecendo. Mas eu vou no mínimo gravar, fazer um tour de como tá, né? Porque caíram todas as paredes, já acabou a demolição e agora a gente tá começando a construir. E é isso, estamos animadas, tá? Muito. Chegamos aqui, vocês não têm noção, tá completamente diferente. Olha isso. Caíram todas as paredes que eram pra cair, já tá sem entulho, sem piso, sem nada. Olha isso, gordo. Tá chocado? Surreal. Surreal. Gente, a gente tá aqui na obra com a Mayara, que é a engenheira responsável por tudo isso aqui. Olha a responsa. Ela vai dar uma volta com a gente contando tudo, mas a sala vocês já viram que tá bem diferente, né? Eu tô meio em choque. Bom, conta aí pra gente. Vamos lá. A demolição tá 100%, né? Aham. Uhum. Agora vamos começar a receber os materiais, começar as alvenarias, começar as infras de hidráulica, de elétrica. Agora começa, por favor. Que é aí que a gente tem que definir muita coisa hoje, né? A gente vai definir tudo hoje. Entendi. Senão vai amarrar. E aí a parte de construção é mais demorada, né? Do que a demolição. Porque a demolição foi muito rápida, vocês foram muito rápidos. Eu também estava todo vapor, né? Nossa, eu fiquei chocada. Tipo, o quê? Uma semana? Foram muito. É recorde, juro. Demorou mais para limpar do que para demolir. É verdade. Vocês arrasaram, gente. Aqui é o quarto de hóspedes. Que já está no talo, né? Aí aqui vai vir um armário e ali é o closet das meninas. Ó, o Bruno está dentro do meu banheiro e tá um vão lá pro banheiro dele também. Olha o tamanho, tá muito bom, né? Um dia, maquiagem serão feitas. É, aqui vai ter minha penteadeira, né, de maquiagem dentro do banheiro, mas é separado. Depois eu mostro pra vocês no projeto, mas é bem legal. E aqui é o meu closet. Aí eu deixei a janela, vou deixar a janela, não vou tapar de armário pra ter uma luzinha natural, mas eu amei meu closet. Gente, sério, eu falei pra vocês que eu tenho um problema, que eu chego na reunião, eu fico definindo tanta coisa, olha isso, já tá escurecendo lá fora. Foram quantas horas de reunião, gordo? 4 horas. Umas 4 horas e pouco de reunião. Foi muito bom, muito produtivo, mas eu não filmei quase nada, eu filmei só como é que tá o apartamento, falei um pouquinho com a Mayara, que é engenheira. Mas, gente, é muito difícil filmar reunião, porque é muito detalhe, a gente tem muita coisa pra definir. Mas eu prometo que nas próximas eu vou tentar filmar mais, principalmente coisas mais visuais, porque hoje foi muito técnico, sabe? Enfim, é isso. Vamos aguardar cenas dos próximos capítulos. Oi, gente! Hoje é dia de escolhas de armários. Eu amo muito fazer isso e vou levar vocês junto comigo. Quando eu falo armários, eu não falo só de armários de roupa, tá? Eu falo todos os closets, armários, banheiros, então armários dos banheiros, cozinha, lavanderia, tudo isso eu tô fazendo na Ornari, que é a mesma marca que eu fiz aqui na minha casa atual e eu também fiz na primeira casa, quando eu casei com o Bruno, a gente fez com eles também. Eu amo muito, assim, a marca, eu gosto muito da qualidade, é impressionante, você coloca os armários lá e nunca dá trabalho, nunca tem nenhum tipo de problema. Então eu acho que vale muito a pena, assim, escolher uma marca que tenha uma qualidade maravilhosa,
principalmente para coisas que você abre e fecha o dia inteiro. Os meus armários vão ser abertos, né? Então, closet e tal, não tem tanto problema de porta. Mas em compensação, cozinha, lavanderia, banheiro, são coisas que você abre e mexe muito. Eu fico muito feliz de ter fechado com eles de novo. E a gente tá indo lá, eu vou encontrar minha arquiteta, a Lila, que é da Figueiredo Fischer. E a gente vai escolher juntas as cores dos armários, acabamentos, etc e tal. E eu tô muito animada e vou tentar mostrar pra vocês um pouquinho. A gente tá aqui escolhendo acabamentos. Essa é a Lila, da Figueiredo Fischer, minha arquiteta amada, linda. A Dani, da Ordari, que já me atendeu desde a minha outra casa, então ela já sabe tudo que eu gosto. Ali atrás tem o spoiler do closet do Bruno, que tem até o outro lado aqui. Ele tá bem de closet, né, Dan? Tá, tá super bem. Dessa vez ele tá bem. Ele tá feliz. E a Virgínia, que é da SE Advisors, que ela veio porque ela cuida da parte da obra toda, então ela precisa ver tudo que a gente tá combinando e tudo mais. Ai, não mostra ainda, não mostra. Bom, não dá pra ver direito, mas eu não posso dar muito spoiler. A gente tá escolhendo assim, ó. Aqui a gente escolheu pro do Bruno. Então, essa combinação aqui, que na verdade isso aqui é o... puxador. Ó, o puxador vai ser assim. Aí a frente da gaveta é mais escura. E aí a caixa do armário é toda assim. Então acho que vai ficar bem bonito e chique, né? As meninas tá assim. Olha que coisa mais linda. Vai ser um closet dos sonhos pra elas crescerem. Então. Olha isso, vai ficar muito fofo, bem feminino. Dá, enfim, né? Estamos escolhendo tudo aqui. A cozinha tá aqui, né? Cozinha tá aqui. Tem só um detalhe em madeira e o resto vai ser cinza claro em cima e cinza escuro embaixo. E aí a lavanderia a gente vai fazer nesse escuro pra ficar bem style. Já tô dando muito spoiler, mas pelo menos vocês estão vendo como que a gente faz essa escolha. E daí eu vou dar um tour aqui na loja pra vocês. Ó, Fabi, a sua porta vai ser essa. Ah, eu vou ter essa porta que nem eu tenho hoje, que é de correr. E vocês não sabem, ela corre perfeitamente. Sabe aquela porta que não dá um trabalho? Aqui. E a minha vai ser assim, no rosê, né? No rosê, exatamente com esse rosê. Gente, que lindo. Os acabamentos, né, do seu closet sempre vai ter esse rosê. Sim, tá, o puxador também. Puxador com rosê. O puxador é diferente desse, né? É diferente desse, é um pouco mais clean. É. Ó, o fechamento com digital. Aí o meu não vai ser rosa, só pra deixar claro. É. Eu escolhi, depois eu mostro pra vocês. Eu escolhi meio bege, dois tons de bege, porque eu acho que fica mais neutro e dura mais, assim. Sei lá, não vai enjoar nem nada. Mas olha que lindo que tá esse closet, gente. A parte gente. Interna, ó, também. Olha isso. A parte interna das gavetas. Ó, a parte interna com forrinho de couro. É, que é muito bom que as coisas não escorregam. E eu adoro esses acessórios que eles põem nas gavetas. Ó, o tubo de cabide também, com o mesmo acabamento metalizado rosé. Ah, o meu vai ser assim, né? Vai ser olha assim. Que chique, gente. No rosé. Amei. Lindo, né? Aqui dá pra ter noção do material que a gente escolheu, que é essa pintura em point, tá vendo? Que tem uma texturinha. Ó. Eu achei bem bonito isso. Aí o meu das meninas vai ser, e os outros assim, vão ser assim. Só o do Bruno que vai ser liso. Aqui eu queria mostrar pra vocês que é muito legal que eles fazem esse gavetão. Quando você olha de fora, parecem duas gavetas. Na minha cozinha também vai ter assim. Só que na verdade são quatro, tá vendo? Ele tem duas mini gavetas. Mini não, enormes, mas tipo assim. Uma mini gaveta no meio, que daí você consegue dividir. Só que visualmente, esteticamente falando, fica muito clean, eu amo. O seu tom, Fabi, vai ser esse daqui, ó. Ah, o tom do meu, né? O seu tom do closet vai ser esse, mas com os acabamentos no rosé. No rosé, bem mas legal. Esse tom com esse nut. Muito lindo. Aí aqui nesse armário a gente... O meu não tem porta, né, porque eu prefiro tudo aberto, mas olha que chique também quando põe porta. De vidro, tá chiquérrimo isso. Gente, armários escolhidos, acabamentos escolhidos. Ela já fez o projeto todo, mas agora ela vai afinar todos os mínimos detalhes pra ter certeza que eu tenho a quantidade de prateleira certa, a quantidade de gavetas, a quantidade de pendurados, tudo mais. Na cozinha, a gente viu todas as aberturas de armário, o que é prateleira, que alturas, etc. Aí ela faz o projeto executivo e eu tenho que assinar o executivo e aí é esse projeto que vai ser o projeto da minha casa, dos armários e tudo mais. Então eu tenho que ser muito detalhista nessa hora pra realmente escolher tudo do jeito que eu quero, porque depois não dá mais pra mexer. Então
essa parte é de mais detalhes. Eu vou lá no meu armário, eu meço tudo para ter certeza que os tamanhos, as quantidades de espaço estão certas, tá bem definido. E é muito bom já definir tudo isso antes, porque daí na hora eles vão lá e montam e fica exatamente como a gente quer. Então foi muito legal e produtiva a reunião, a gente escolheu tudo muito lindo. Tô muito empolgada e depois eu vou mostrar pra vocês todas essas escolhas lá quando eles estiverem montando, que vai ficar demais.